Você já ouviu a palavra santo ou cantou alguma música que fale de santidade alguma vez na igreja? Claro que sim, né? Para quase todo mundo, a santidade ela é essencial. Agora, BJ, o que é santidade? Todo mundo acha que é ser uma pessoa boa, uma pessoa que faz tudo certinho. Mas sabe, na Bíblia, a ideia de santidade ela é muito maior e mais ampla do que isso. Vem comigo, que hoje eu quero te mostrar. Bem, galera, a lição da semana ela traz um conceito de santidade que é baseado em dois fundamentos: a nossa posição diante de Deus e a nossa vida prática. Quando a gente deposita a nossa fé em Jesus, nós somos batizados, e a Bíblia diz que nós somos, em sentido espiritual, mais real, incluídos em Cristo. Em outras palavras, como Ele é santo, a gente, se está nele, se torna santo também. Essa é a nossa posição diante de Deus. Só que nós só podemos ser santos se estivermos diante de Jesus, ou melhor, se estivermos em Jesus. O Evangelho nos diz que Deus substituiu o nosso pecado por sua santidade, e quando a gente deposita nele a nossa confiança em Cristo, isso acontece. O segundo fundamento da santidade, ele está na nossa vida prática. É aí que Levítico 19 entra. O texto fornece alguns exemplos práticos de como fazer isso na sua vida cotidiana. Esse capítulo ele aborda como viver de maneira santa nesse mundo, uma vez que Deus já nos considera santos em Cristo. Se você ler o capítulo completo, você vai ver que ele orienta você como você deve se comportar em diversas situações. Com seus pais, com os pobres, com os ricos, com a justiça. Ele fala outras coisas que eu vou mostrar para você já já. Mas antes, eu preciso que isso esteja claro na sua mente. Santidade é aquilo que Deus realiza por nós e em nós. Anota aí. Santidade é aquilo que Deus realiza por nós e em nós. Tira uma foto aí dessa anotação e me marca lá no Instagram que eu quero repostar você, combinado? Agora vamos para algumas formas de como Deus faz isso. Deus diz lá em Levítico 19 que a santidade ela deve se manifestar na nossa vida prática. Como isso, BJ? Primeiro eu quero falar sobre pais. Gente, a mídia e a cultura popular muitas vezes nos dão uma imagem de pais como pessoas ultrapassadas, ignorantes, hipócritas. Mas Levítico 19, ele nos chama para honrar a nossa mãe, honrar o nosso pai. A santidade começa em casa, dentro do nosso núcleo familiar, com respeito pelos nossos pais. Esse é o primeiro aspecto que Levítico mostra a santidade de maneira prática. O segundo ponto, a segunda manifestação da santidade é com o nosso cuidado com os pobres. Deus nos orienta a compartilhar com aqueles que têm menos que nós o que nós temos, o que nós possuímos. E os pobres também são chamados a não apenas receber, mas trabalhar fazendo o possível para promover e para prover para si e para sua família. Ser santo é equilibrar a generosidade com a diligência. Combinado? E para aqueles que estão na casa 200, 40, 50, 60, esteja certo que Deus valoriza você também. E essa terceira manifestação da santidade, em Levítico 19, 32, nos lembra de que o povo santo de Deus deve tratar os idosos com respeito e especialmente com honra. A idade traz experiência e sabedoria, e não devemos menosprezar isso na nossa sociedade, que é obcecada pela juventude e pela beleza. Quarto ponto é sobre algo que eu tenho vivido muito de perto, que é o cuidado com os imigrantes. Deus chama o povo dele a amar os imigrantes como se ama. Sabe, eles podem ser estrangeiros para a nossa cultura, mas para Deus nunca serão estrangeiros. Para o amor de Deus, nunca serão. Como imigrante, eu entendo o quanto essa recomendação é importante. Hoje eu estou aqui gravando esse vídeo da Tailândia, vivendo diariamente a humildade, a necessidade e o desconforto de ser um imigrante. Deus falou que nós devemos cuidar dos imigrantes e amá-los como se fossem do nosso povo. Por último, mas não menos importante, a santidade se manifesta através da integridade. Você deve ser íntegro em todas as situações, seja pública ou seja privada, e jamais tirar proveito dos vulneráveis, porque um povo santo teme a Deus e vive de acordo com o princípio da estrita integridade. Em resumo, galera, a santidade ela se manifesta no cuidado com os pais, com os pobres, com os idosos, imigrantes e vulneráveis. Lembre-se, minha gente, a santidade é um chamado para todos nós. Não importa onde você esteja na vida, Deus está chamando você a viver uma vida santa, uma vida íntegra e cheia de amor. E aí, você aceita esse desafio? Se sim, já comenta aqui embaixo, tô dentro e vamos junto nessa, tá bom? Comenta aí porque essa lição é chamada santidade. Até aqui tudo lindo, né? Beleza, tá. Mas, gente, eu preciso dizer para você que existem alguns textos que geram uma polêmica meio danada no capítulo 19. A gente vai falar deles agora. Começando pelo verso 19, ele diz assim: obedeçam às minhas leis, não cruzem diferentes espécies de animais, não plantem duas sementes na sua lavoura, não usem roupas feitas com dois tipos de tecido. Eu sei que parece ser meio difícil entender. Como não misturar dois tipos de tecido, não misturar duas sementes? Como é que isso pode me ajudar a desenvolver uma vida santa, não é mesmo? Olha, existem diferentes interpretações para esse texto. E é muito importante que você se dedique num estudo sincero, porque uma interpretação errônea pode trazer vários e vários enganos. O que a gente sabe é que Deus ele traçou limites muito bem definidos em torno de certas misturas sagradas, como a mistura do óleo da unção e do incenso, como a mistura das vestes sagradas, pelo sumo sacerdote ali, por exemplo, em vários textos que a gente vê na Bíblia, em
êxodo em especial. Algumas misturas especiais eram usadas no santuário, elas nunca deveriam ser imitadas fora daquele ambiente sagrado. Elas incluíam uma outra mistura, por exemplo, de cores e linho, que eram primariamente desenhadas, e isso era uma exclusividade do sacerdote ou do serviço ali do tabernáculo. Essas leis, elas mantinham uma separação entre as funções sagradas do sacerdócio e o trabalho comum exercido em casa. Alguns olham para esses textos como evidência de que as leis de Levítico não são mais válidas para a atualidade e tudo mais, só que, gente, quando você estuda a Bíblia como um todo, você encontra que não é nada de muito novo o que Levítico diz. O capítulo 19, na sua maioria, é uma repetição, um aprofundamento dos 10 mandamentos. Nesse caso, especificamente, como hoje não existem mais nem santuário, nem sacerdotes, essas leis não se aplicam mais. Simples assim, entendeu? Sabe o que é mais interessante disso tudo? Esses mandamentos, eles possibilitaram que Jesus viesse e salvasse o mundo. Se Boaz, aquele da história, se ele tivesse colhido todos os grãos dos seus campos e não deixado para os mais necessitados, cumprindo uma ordem, uma lei de Levítico, Noemi e Ruth poderiam ter morrido de fome. Isso teria interrompido ou alterado significativamente a linhagem de Jesus, que teve Ruth como uma das suas ancestrais, antepassadas. Jesus, ele é evidente nas palavras de Levítico 19. Inclusive, uma das citações mais importantes que Jesus fez do Antigo Testamento vem exatamente em Levítico 19. Ele citou Levítico 19 ao dizer: ame o seu próximo como você ama a si mesmo. Interessante é que ele ainda incluiu esse mandamento entre os maiores, dizendo: não há outro maior mandamento do que esses. Não havia nada que Jesus desejasse que os seus ouvintes estudassem, compreendessem ou praticassem mais do que a lei de Levítico 19, 18. E é por isso que eu digo, ainda bem que você está aqui estudando Levítico com a gente. My God! Wow! Jesus também é revelado claramente em Levítico 19, 21 e 22, onde a gente vê como Jesus, que é tanto nosso sacerdote quanto nosso sacrifício, ele nos perdoa por prejudicarmos outras pessoas com os nossos pecados. Assim sendo, Jesus, ele nos chama para uma vida santa, que não é viver apenas orando, escondido nas montanhas, não. É ser bênção para as pessoas que estão à sua volta, no seu dia a dia. Ponto final. Santidade, ela é muito mais prática do que teórica. Resumindo, primeiro, santidade na Bíblia é mais do que ser moralmente bom, é estar em Cristo e refletir Cristo na sua vida prática. Segundo, santidade se manifesta no cuidado com os pais, pobres, idosos, imigrantes e vulneráveis. Terceiro, santidade é aquilo que Deus realiza por nós e em nós e se reflete na nossa integridade e no nosso amor. Quarto, santidade, conforme Levítico 19, envolve respeitar os limites estabelecidos por Deus, como nas misturas sagradas ali no santuário. E quinto, santidade é o chamado de Jesus para nós, para vivermos vidas que refletem o amor ao próximo, conforme descrito em Levítico 19, verso 18. Que Deus abençoe muito você, que você tenha uma vida santa, entendendo que santidade não é o que você produz, mas é o que você recebe. Esteja perto de Deus, para que Deus haja em você, através de você, fazendo aquilo que você não pode fazer por si mesmo, que é ter a santidade. Que através da sua vida, Jesus possa demonstrar o amor que ele tem pelas outras pessoas. Que você cuide dos mais necessitados, dos vulneráveis, dos que precisam de você, e que assim você mostre que a verdadeira santidade não é uma fuga para o meio do mato, mas é uma vida intensa de amor ao próximo no meio das pessoas. Que Deus abençoe você e que você hoje decida ter uma vida santa ao lado de Deus. Se você decidir isso, escreva aqui, ó, santidade nos comentários. Escreve aí. É um exercício que eu gosto de fazer para você colocar para fora esse conhecimento em uma decisão, para que a partir de hoje você viva uma vida mais santa, como BJ, estando em contato íntimo com Deus, porque Ele que faz em você o querer e o fazer. Que Deus abençoe você, tamo junto, a gente se vê semana que vem.